Fala galera, bem-vindos de volta. O jogo de hoje foi lá no Guarujá, em Belle Reve. É um campo novo que o time do Suicide tá tentando trazer pra gente aí, fazendo vários eventos. Cada time começa numa ponta da doca. O time adversário tem que invadir, resgatar o prisioneiro, desativar uma série de coisas e levar ele pra um lugar que a gente não sabe, que é pra extração. O objetivo do meu time é chegar até ele primeiro, ativar a cadeira elétrica e fazer a execução. No campo haviam três equipes. A minha equipe, a equipe adversária e a força neutra. A força neutra era composta pelo time do Suicide e eles basicamente eram os guardas da prisão que teve a rebelião. Então eles não tinham lado, eles atiraram em quem aparecia. Foi um jogo real action. Já faz aquele esquema aí, coloca o fone de ouvido, deixa aquele like, manda aquele comentário aí pra nós e... vamos pro jogo, galera. Se você tem interesse em participar deles, os links estão aí na descrição. Clica na página do Suicide também do YouTube pra ir lá. É importante a gente ajudar esse tipo de times com esse tipo de atitude, porque através deles temos grandes eventos, temos sempre novidades, então é muito importante a gente estar sempre apoiando esse tipo de atitude. Então vamos lá, galera, apoia os caras aí, clica na página dos caras e se inscreve lá. Ó, guarda, Mauro. Oi? Dá pra ir ali? Então, tem um cara lá em cima na entrada. Peguei um aqui. Peguei um aqui. Aqui em cima, eu acho que veio de cima. Não, é no buraco de... Caralho! Vai ficar tudo parado ali? Cadê o médico? O médico tá lá na frente. Cadê? Dá o de caixa. Vem comigo. Se eu morrer, você continua. Olha lá em cima. Mano, fudeu, velho. A gente tá encurralado. Tá de cima lá. A gente tá encurralado. Ó. Caraca, acabou bem. A gente tá encurralado. Pegou? Abre aqui, abre aqui, abre aqui. Quebra aqui. Pega, vai. Machucou, velho? Faz cruzada, bicho. Cadê ele, cara? Tá aqui. Bora matar o prisioneiro. Cadê ele, cara? É não, é não. Abriu, abriu, abriu. Faz cruzada, bicho. Cadê ele, cara? Tá aqui. Bora matar o prisioneiro. É não, é não. Abriu, abriu, abriu. O que aconteceu? Vambora, vambora! Ele é na direita. É no escuro, aqui dentro. Aí você pode passar aí. Ou sem tiro cego, hein, mano. Pode fazer isso não. Não pode colocar só a arma, não. Ninguém sai dessa porta. Então vamos, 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 vamos. Pera aí, vou ver o barco. Peguei! Peguei! Vai, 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 vai! Na ponta! Na porta, hein? Na porta? Na porta, vai! Se vira, tu batido. Morreu aí, morreu. Acho que sim. Tá bem aí, campeão? Ó, tá passando, ó. Pegou. Boa, boa! Eu vou te matar! Eu vou te matar! Acabou! Cansa, né? Caralho, da hora com premissão, mano. Parabéns. Valeu, mano. A gente tava encurralado, mano. Não tinha o que fazer. Vocês encurralaram a gente aqui, aí fudeu. Foi boa. Sai lá no quintal deles, mano. Essa porta aqui foi naquela hora. Essa porta aqui funciona, essa porta funciona. Não sei. Todo mundo aí. Então, mas já tinha um cara aí. Não sei se não foi sair lá. Não tinha ninguém na hora que nós chegou ali. Não, mano, atirei no guarda queima-roupa, velho. Valeu, direitão. Atirei no guarda queima-roupa, mano. Valeu, mano. É assim mesmo, moleque. Esses guardas tem que tomar mesmo. Os guardas tem que apanhar. Eu te peguei ali. Fui eu. Caralho, velho. É o terceiro que eu faço. E por hoje é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Ativa a notificação do canal aí. Vem sempre aqui de segunda e quinta-feira ver, porque o YouTube tá começando a colocar todos os meus vídeos como amarelo e ele não divulga quando tá amarelo. Então cola aí sempre e vê os vídeos aí que você vai se divertir. É, indica pros amigos, manda aí nos seus grupos. Vamos explodir esse vídeo também de visualização, de like, de comentário. E é isso aí, galera. Até quinta-feira. Abraço.